O Dia do Trabalhador no Brasil fica marcado por uma forte mobilização de apoiantes de Jair Bolsonaro. Milhares de pessoas saíram à rua em várias cidades, como relata a reportagem do correspondente da RTP, Pedro Sager. No Rio de Janeiro, nas ruas de Copacabana, uma multidão pediu o fim das medidas de confinamento numa demonstração de apoio ao chefe de Estado. Isso aqui é para mostrar ao presidente que ele tem o apoio da população para fazer as medidas necessárias a botar o país nos eixos. Com o lema Eu Autorizo Presidente, os manifestantes respondem desta forma a Bolsonaro, que disse recentemente que o país está no limite e só aguarda por uma sinalização por parte do povo para aplicar o artigo 5º da Constituição para acabar com as medidas de confinamento decretadas por alguns governadores estaduais. Em São Paulo, na Avenida Paulista, fizeram-se ouvir pedidos para uma intervenção militar. Nós estamos gritando, eu autorizo, Bolsonaro, eu autorizo, presidente, que você use as forças armadas para acabar com a corrupção, para acabar com esse conluio, com essa situação toda, onde o Supremo quer dirigir o país. O regresso à política ativa de Lula da Silva não foi esquecido. As nossas publicações têm como objetivo levar informações ao povo brasileiro sobre a atual situação em que se encontra o nosso Brasil. Se você ainda não fez a sua inscrição em nosso canal, se inscreva e ative o sininho para receber as novas publicações. Se gostou de como nós te levamos estas informações, compartilhe com os seus amigos e familiares. Não esqueça também de indicar o nosso canal para seus amigos e familiares. E de assistir outros em nosso canal assim que tivermos mais informações sobre este tema, iremos publicar no canal. Este é o canal da Família Brasileira.